pessoal, beleza? Lázaro na área para mais um conteúdo de FIFA 21. E nesse vídeo vamos fazer uma análise completa do primeiro time dos Headliners. Vamos falar de carta por carta. Vamos falar se vale a pena você comprar, qual o melhor momento para você comprar. E vamos também analisar a possibilidade de algum investimento para trade, beleza? Para você que é novo por aqui, está conhecendo o nosso canal agora e deseja receber as melhores dicas de Ultimate Team, aproveita para se inscrever, ative todas as notificações. E se você gostar do nosso conteúdo, mano, só se você gostar, deixa aquele like para fortalecer, porque ajuda demais. Bora pro conteúdo? Já estamos aqui na tela do Futibin e uma coisa importante de você saber, as cartas que aqui estão não estarão nos packs, então é importante você analisar. Vamos pegar aqui, por exemplo, a cartinha do Zaha, a cartinha do Félix, vamos ver o que mais aqui. Tá, vamos pegar o Ben Yedder também, tá? Vamos pegar como exemplo essas cartas. Então, a carta versão ouro deles, versão ouro, não estarão nos pacotes. Lembrando, rapaziada, que temos desafios por causa dos icon swaps, tá? Então, o investimento em cartas ouro, talvez, tá? Pode ser um bom investimento. No que nós temos que tomar cuidado é que nós viemos de uma alta muito grande no mercado, então temos que tomar cuidado com essa inflação. Outra coisa importante é como teremos aí possivelmente dois times do Headliners. Eu tenho quase certeza que são dois times do Headliners, porque está falando que esse é o time de número um. Então vamos demorar um pouquinho mais do que a rapaziada imaginava para termos aí os TOTS, seja através de nomeação, seja através do anúncio dos eventos dos TOTS em si. Então a gente tem que tomar bastante cuidado com relação ao mercado nesse momento, tá? E eu já vou falar um pouco sobre essa parte do mercado relacionada aí a investimentos em Headliners. Toma muito cuidado, porque esse é um momento muito delicado do mercado. Falando aqui sobre o Ben Yedder, então assim, não tem como a gente fazer uma análise sem vir aqui nos gráficos, tá? Sem vir aqui nos gráficos. E já percebo que ele deu uma hypada cabulosa, porque ontem ele tava saindo por 9 mil, mano. E hoje já tá por 15. Por quê? Número 1, ele não vai estar saindo em pacotes. E possivelmente número 2, pelos desafios que nós temos. Não sei, tá? Eu acredito que temos sim desafios envolvendo ali jogadores da League One, e o Ben Yedder é um dos baratinhos, é um dos melhores atacantes da League One. Então, pode ser que ele tenha dado essa hypada por causa disso. João Félix, uma carta de overall baixíssimo, tá? A mesma coisa, família, a mesma coisa, sem tirar nem pôr. Tava 1.500 e já foi para mais de 3.000, tá? Zaha já estava um pouquinho mais barato, mas já estava hypado também. E aí, agora terminou de hypar de vez, é bem provável que ele alcance ali preços em torno de 7,5. Lázaro, vale a pena investir nessas cartas ouro? Investimento massivo? Não, não vale. O que vale é você ficar de olho. Então, porra, se o João Félix está saindo aqui por 3.000... Vou tentar comprar no lance por 500 a de 500 a 1000 coins mais barato, ou tentar sniper, tá? É um trade que eu tenho feito bastante e dá bastante certo quando você está com uma conexão mais lisa. Então, fica atento com relação a isso. Outra coisa importante, vamos aproveitar algumas janelas de compra para essas cartas, que vai ser aí no final da WL, provavelmente a galera vai estar desfazendo do time todo, e também a premiação do Squad Battles, tá? Então temos que analisar para ver se isso vai influenciar. Então, em um primeiro momento sim, sabemos que as cartas ouro desses jogadores estarão subindo, principalmente porque temos os desafios para serem feitos, tá? E algumas cartas já estavam um pouco baratas. Então, falando aqui um pouco do Bruno Fernandes, vamos ver quanto que estava o Bruno Fernandes, 8,7?
Nossa, tá bem caro, hein? Será que ele subiu ou realmente ele tava isso daí? Não, ele subiu, né? Ele já subiu. Ele tava bem barato. Tá... Não, tava um pouco mais barato. Ali, 73. E aí deu uma hypada braba ali. Ficou. Pra quem tem, mano, espera um pouquinho que vai ser GG pra vender. Aproveitando esse gancho. Se você tem alguma dessas cartas no seu elenco, dá uma segurada, tá? Talvez aqui, ó, o Hadrick, talvez não suba tanto. Ou essa outra cartinha aqui que eu nem ouso pronunciar o nome. Ou a Mavi talvez não suba tanto. Mas fica atento e dá uma segurada, porque sim, essas cartas podem ter uma boa subida de preço, tá? Não vende agora, dá uma segurada aí, porque eu acredito que ainda vai valorizar. Investimentos em headliners para ganhar coins. Vale a pena? Mano, eu não apostaria. Por quê? Porque estamos aí na iminência dos TOTS. E os TOTS é uma queda muito grande no mercado. Outra coisa importante, tirando aqui o João Félix. João Félix, Bruno Fernandes, Zaha. Bruno Fernandes. Zaha e João Félix. O Ben Yedder é uma boa carta, uma ótima carta, mas é essas quatro aqui. O grande detalhe é que o time desses caras tem que ganhar jogos seguidos para eles ganharem overall. E mesmo assim, eles ganhando overall, eles não vão ficar tão atrativos quando chegar os TOTS. Por mais que a maioria da galera não consiga comprar os TOTS no primeiro momento, os TOTS acaba desvalorizando todas as outras cartas. Então, não acredito que seja aí um bom investimento, tá? Ponto. Lázaro, quero comprar uma dessas cartas para o meu time. Qual a melhor janela para isso? Você vai ter basicamente duas janelas. A primeira janela é segunda-feira após o término da WL. E a segunda janela seria após a premiação. Por quê? Na segunda, na, no, de domingo para segunda, a galera começa a vender o time. Então, quem tirar agora vai jogar a WL com essas cartas e segunda-feira vende. Durante a semana, essas cartas começam a recuperar um pouquinho o preço. Porém, eu acredito que quando chegar ali a premiação da WL, essas cartas vão sair bastante em pacotes, então, consequentemente, vão estar um pouco mais baratas. Vale muito a pena você ir analisando preço por preço. Analisa também o feedback da galera aí de outros canais do YouTube sobre cada uma dessas cartas, porque, sim, na minha perspectiva, eu não colocaria nenhuma dessas cartas no meu time nesse momento. Por quê? Porque meu time já tá bacaninha, e eu vejo cartas muito melhores a médio longo prazo, beleza? Basicamente é isso, tá? Não acredito que a gente vai ter uma movimentação no mercado tão absurda por causa dessas cartas, tirando ali aquelas que a gente já citou. Mas é isso, rapaziada. Bora continuar analisando o mercado. Eu vou ver algumas outras coisas aqui para a gente gravar outros vídeos para vocês. Eu vou ficando por aqui. Até o nosso próximo conteúdo. Um forte abraço. Tchau. Fui.